A demissão por justa causa é prevista no artigo 482 da Consolidação das Leis do Trabalho, a CLT. Alguns casos específicos geram esse tipo de situação, por isso o comportamento adequado no emprego é fundamental. Quando o assunto é conduta profissional, todo mundo tem uma dica para dar. Tendo ética, né? Ser discreta, né? Bom senso, antes de mais nada, disciplina e compromisso, né? As regras de como se comportar no ambiente de trabalho são definidas pela Consolidação das Leis do Trabalho, que também permite que as empresas, levando em conta o contexto, definam um código de conduta interno. Tudo isso para evitar conflitos e demissões por justa causa. A justa causa, ela é todo ato faltoso que é praticado pelo empregado, que faz cessar os elementos essenciais para a manutenção do contrato de trabalho, que é a confiança e a boa-fé entre empregado e empregador. O artigo 482 da CLT define 13 situações para um funcionário ser demitido por justa causa. Ato de improbidade, quando o funcionário comete alguma fraude, furto ou adulteração de documentos. Mau procedimento, quando ele ofende a honra ou o desempenho profissional de colegas. Negociação habitual, se o empregado fizer alguma atividade que prejudique sua função da empresa, como usar o nome da empresa de forma indevida. Condenação criminal, por um ato ilícito, não ter condições de cumprir o contrato de trabalho. Desídia, quando o funcionário comete uma ou várias faltas, como atrasos e mau atendimento ao cliente. Violação de segredo da empresa, ato de indisciplina ou insubordinação. Abandono de emprego, que se caracteriza por falta de mais de 30 dias sem justificativa. Agressão física contra colegas de trabalho ou terceiros. Lesões à honra e à boa fama, quando gestos e palavras causam constrangimento. Jogos de azar, caso atrapalhem no ambiente de trabalho. Atos que gerem insegurança nacional. Embriaguez no trabalho. Porém, neste caso, a jurisprudência trabalhista vem considerando o alcoolismo como doença e a empresa deve ajudar no tratamento médico. A advogada alerta ainda que para demitir um funcionário por justa causa, é necessário que a empresa registre o fato. Empregado que comete algum tipo de infração e que vai ser penalizado, ele precisa ter aquela situação conhecida, inclusive ele precisa assinar o ato ali registrado, caso ele não queira assinar, duas testemunhas podem vir e atestar a situação, mas é importante que haja realmente um registro. Se esse empregado recorrer ao judiciário posteriormente questionando esse motivo da justa causa, o empregador ele vai ter elementos para poder comprovar perante o juízo que a falta realmente foi gravosa, foi devida e motivo pelo qual ele foi demitido por justa causa.